Caraca! Tá no... Vai ser, eu fico muito feliz de estar trabalhando com meus amigos aqui. Fazendo novos amigos também, né? Como eu fiz com o Miguel, com o Leite. O Edu, não. É. Essa biótica. É, vai tocar essa Sidney Magal aqui. Por isso até que a gente tá usando o canal do Rox, já foi dito no início, mas... Gilberto Baruoli, tá ligado? Podem mandar suas perguntas. É como manda a pergunta? Porra, vocês são tudo louco, vocês são tudo burro. É o Rox que tá perguntando aqui nessa merda? E a dança sensual da Eris? Tô esperando até hoje essa bosta. Posso ver, quer dizer que eu posso mesmo. Saori. Como seria o cavalo chamando Saori? Eu não quero chamar essa puta de merda. Laís Oliveira, tio. É muito difícil fazer o roteiro do Vai Ceia? Claro que não, tio. Você é completamente maluco. O porteiro da minha escola chama Durval. Eu tava olhando isso agora, cara. Eu falei.